se, sapar, ser, sede, se, secar, ser, sede, se, sedar, ser, sei, se, sair, ser, seis, se, saber, ser, seja, se, sujar, ser, selo, se, selar, ser, ser, se, ceder, ser, só, se, suar, ser, soco, se, sucar, ser, soda, se, tomar, ser, sol, se, solar, ser, som, se, somar, ser, sopa, se, sapar, ser, sova, se, sovar, ser, sua, se, suor, ser, suco, se, sugar, ser, sujo, se, sujar, ser, sim, se, singrar. Boa noite. O próximo poema é dedicado a um poeta experimental brasileiro que faleceu há alguns anos, há cerca de 10 anos. Chama-se Álvaro de Sá e foi um dos iniciadores no Brasil de um movimento literário que era o poema processo. E este poema que eu escrevi é em homenagem ao Álvaro de Sá, chama-se precisamente Poema Processo. Escreveu os versos na folha, mas não gostou. Machucou e pôs de lado. Tentou outra versão que também não agradou. Machucou e pôs de lado. Insistiu sem conseguir o efeito desejado. Machucou e pôs de lado. Repisou de novo, sem resultado. Machucou e pôs de lado. O poema teimava em não ser. Desanimado, machucou e pôs de lado. Ficou sem folhas para escrever, mas o poema estava pronto, terminado, mesmo ali ao lado. O sabujo, sarapinto ou safado, septagenário, soluça um sorriso. Sai sinónimo sem significado, sombrio sofisma de subaviso. Sigismundo soletra o sermão, o sintomático é seduzível. Sanguessuga saboreia sedução, sacristão de sarcasmo sofrível. Assim está sugere substantivo, um sarilho sequioso por o ser. Silêncio é suplício subjetivo, um secreto soluço a subverter. O sobrolho que sabe a sovaco, o sacripanta que se substancia, um safardana que sangra do sacro, sem sincronismo na sodomia. O signatário subjuga a sebenta, a Santíssima tem secreção, safo suada é mais suculenta, sovar supõe sempre satisfação. O tal dedo. O ato de metermos o dedo no nariz pode ser simultâneo e coincidente, como aconteceu agora, ao suicidarmos os dois, o tal dedo. Malabarismo. Abarismo, mal-me, acondicionado, mal-me, afortunado, mal-me, agradecido, mal-me, amanhado, mal-me, Andrice, mal-me, área, mal-me, arrumado, mal-me, assombrado, mal-me, aventurado, mal-me, cara, mal-me, cheiroso, mal-me, criado, mal-me, dispor, mal-me e habilidade.
ser ou não ser. Ser e não ter saco, e não ser santo, e não ver saco, e não ser saque, e não ter sarna, e não ser sábio, e não ter seio, e não ser seiva, e não ler selva, e não ser cedo, e não ler série, e não ser sério, e não ser cedo, e não ser sexto, e não ser sírio, e não ser sono, e não ver sombra, e não ter sonho, e não ter sono, e não ler sono, e não ter sorte, e não ser sujo, e não ser surdo, e não ter sujo. Dos talismãs do Wolf Foster. Alho, olho, olho, alho. O alho e o olho. Olho, alho, vejo A, mais L, mais H, mais O. Olhalho. Olho, olho e não vejo alho. Alho, o olho. Olho, o alho. Alho, olho. O olhar do alho. O olho no alho. O alho no olho. Com alho, terçalho. Um alho é outro alho sem olho. Sem olho, um alho é outro alho. Olho-olho. Alho com olho, coalho. Olho com alho, caolho. O olho do alho. Alho sem olho, semolho. O alho no olho. Olho sem alho, semalho. O alho arde no olho. Ardolho. O alho dentro do olho. Ordalho. Olho porro. Alho porra. Parra. Texto, contexto. Texto, pretexto. Texto, concepto. Texto, estrutural. Contexto, textual. Pretexto, conceptual. Bissexto, desigual. Concepto, bissexual. Precepto, pretextual. Composto, contextual. Estrutura, integral. Preceito, primordial. Contenção pragmática ou passional. Contexto contrário, pontual. Propósito, estrutura essencial. Precepto, confesso, adicional. Concerto convexo, eventual. Pretenso, precepto, negocial. Correto, paradoxo, sexual. Texto, retexto, universal. Contextura ou conclusivo composto individual. Estrutura ou expressivo instintivo objetual. Detextura ou perceptivo, pretextura ou factual. Conexo, confexo, bissexto, animal. Concepto intuitivo, circunflexo, conventual. Estímulo perceptivo, incerto, adverbial. Sexto contexto contíguo, espiritual. Retexto reflexivo, conspícuo, bidimensional. Complexo analítico, perceptivo, biológico, artificial. Pretexto anexo, bizarro, contraceptivo, intelectual. Pretenso paranoico, percurso, inferno, proporcional. Percepto complexo, contexto terminal.